Então tá, agora você tem o vídeo da Comic Con Experience na Comic Con Experience. Exatamente. A gente tá quase sendo expulso, quase. Tá emocionante. Tá emocionante isso gente, aqui. Gente, não tem noção. Assim, antes de mais nada, achados pedidos. Achados pedidos. Tivemos um vencedor da nossa gincana, o Matheus Dias. Exato. Só que ele não tava muito bem, ele teve que ir pra casa. Passou mal, cara. E a gente não pôde trazer, dar o Ficou prêmio emocionado. Pra ele. Amanhã ele vai estar aqui, ele vai receber o prêmio Vamos e ele gravar, vai ser muito feliz. Isso. Nem que a gente grave só um insert pro celular Vamos e gravar. A gente Fique esperto nas mídias sociais do Achados Pedidos, na minha mídia social, tô com fome, e no Dois Quadrinhos. E agora você deve estar curioso para saber qual é o desafio deste dia da Comic Con. É. E é o melhor desafio de todos, É o tá? melhor. Sexta-feira. É um... Isso. Amanhã. Amanhã. O primeiro... Qual é o primeiro desafio de sexta? Amanhã ou hoje, que vai sair de madrugada. É. É o seguinte, 80 anos de Batman, tem aqui um stand lindo de Batman, estamos comemorando 80 anos desse herói que muitas pessoas gostam, eu adoro, por sinal. E a gente resolveu homenagear um Batman que a gente é muito fã, que é o Batman, o Batman brasileiro, que é o Batman da Feira da Fruta. Sim. E, mas assim, o Batman tá em alta, beleza, mas esse ano foi o ano do Coringa, certo? E aí a ideia insana foi que quem vier aqui vai pedir pra alguém lá do Art Sherry pegar um sketch. Ou fazer, também pode ser. Ou mas fazer o mais legal e mandar. É pedir. É, porque a gente vai premiar quem tá aqui. E dar uma moral pros artistas brasileiros. Eu tô fazendo assim com a barba, porque o microfone tá preso na minha barba. Genial. Enfim. Que é fazer o sketch do Coringa César Romero com o Lico de Caipinto. Então vai desenhar o Lico de Caipinto, o César Romero Tem com o Lico ter de Caipinto. O bigodito. É, não, aí assim, o mais criativo irá ganhar um prêmio. Lembrando tá que o prêmio foi o Pop Funko ontem. Hoje provavelmente será, tem esse prêmio base, provavelmente um Pop Funko também. Enfim, o Pedro do Achados Pedidos vai decidir o prêmio. Tu vai ter um sketch muito legal fazendo isso. Tu vai ter alguma história pra contar pro resto da vida que é um sketch do Lico de Caipinto. O Lico de Caipinto. E aí aí a nossa mente começa a ficar insana. E aí que é o seguinte, foram várias madrugadas pensando nesses desafios e a gente tem uma ideia de fazer um semi-impossível e impossível. É. Qual é o desafio semi-impossível que vai valer agora até domingo? É. Quem nos trouxer o sketch? O mesmo sketch do César Lico Romero, Caipinto, do Lico de Caipinto. Feito pelo Quietly ou pelo Deodato, vai ganhar um prêmio gigantesco. É. Aí já é um prêmio maior, peça da Iron. Aí é uma peça da Iron, é um prêmio que vale uma grana pesada. E tem o impossível que, desculpa aí, acho que ninguém vai impossível. Conseguir. É impossível. Por isso que chama impossível, mas vai ganhar um prêmiozão. Aí nossa, tá falando... pensa. É uma noite de amor com pelota e uma peça da Iron. Que é o seguinte, Lico de Caipinto, agora do Frank Miller ou do Neil Adams. É o impossível, mas eu acho interessante que tem uma causa social envolvida. Olha aí. Porque os esquetes, quem quiser doar esses esquetes pra gente, a gente vai pegar os esquetes e quem ganhar o impossível ou sem impossível, a gente vai pegar, né? Tem que entregar pra gente, porque a gente vai leiloar esses esquetes e todo o dinheiro arrecadado a gente vai reverter, vai comprar quadrinhos e reverter pra uma instituição de caridade, enfim, de crianças. Uma ideia que veio da cabeça do Pedro, da Achados e Pedidos, da própria loja. E um ponto importante. É um incentivo bem foda. Animal. Gente, vocês postem esses sketches no Instagram, marquem nós três, tá? Achados, Pelota, Tô com fome. E Dois Quadrinhos. Isso. Que a gente vai avaliar o melhor e dar o prêmio, ok? Disso do desafio de sexta, que é o desafio geral. Sim, principalmente o Achados, que ele tá avaliando. Então, o Achados, nós três, mas o Achados só eu, Achados Pedidos BR. Principalmente porque ele é o curador da bagaça. Gente, olha só. Eu tenho aqui um negócio que eu vou te mostrar que você vai cair pra trás. Sério? Eu tenho. Posso começar? Vai, começa. Gente. Começa porque esse aqui vai ser o final desse vídeo. A primeiro lugar, eu não cheguei a comentar isso, mas eu fui convidado este ano pela Comic Con Experience pra mediar o painel com o Frank Quietly sobre a carreira dele. Incrível. Gente, foi no auditório principal do evento. Eu e o Quietly e a multidão. Não fala, foi Ultra. Ultra. Ah, não Ultra. É o principal. O principal é o Cinemark ali. Não, o maior possível para quadrinhos. Nossa, com certeza. É gigantesco. Cabe, acho que 1.700 pessoas. É um absurdo. Enorme. Não, do caralho. Foi do demais. Caralho. Assim, foi muito legal. Eu descobri um talento que eu não tinha, porque o pessoal gostou bastante. Consegui interagir, a galera deu risada. Cara, quando eu entrei, eu tava tremendo. Quando eu cheguei, a adrenalina era tanta que eu mantive a calma. Consegui fazer as perguntas. Demais, cara. Teve foto do Quietly de bebê. Olha essa foto aí, tá aí no insert. Cara, ele riu, a gente se divertiu. Teve palma, teve gente rindo da minha cara. Eu conto essa história melhor depois. Mas o ponto foi muito legal. E amanhã
eu vou mediar outro painel aqui no evento, que é o painel da Social Comics. Olha só, mas eu acabei recebendo esse convite também. Muito bom, muito bom. E não sei se vocês chegaram a ver nas redes sociais, pelas interwebs, que a Eleven Dragons lançou um pré-teaser de uma animação de Holy Avenger. Bom. Sim, esse painel vai rolar às 7 da noite de sexta-feira, ou seja, de hoje. Tu tá vendo esse vídeo aí de madrugada. Então tu passa lá. Se você quiser me encontrar amanhã, eu estarei no meio do Arte Share lá o dia inteiro. Eu e o Beto Estrada, do MRG, enchendo o saco de todo mundo, falando lá com os artistas. Enfim, vai ser legal pra caramba. Bom, Frank Whiteley, galera, consegui autógrafo com ele. Não foi no painel, porque eu tenho que ser respeitoso, eu não posso ficar alugando os caras. Então, graças ao teste. Entrei na fila, fui lá, peguei bonitinho. Olha, fiz aí. Uma Frank White, uma tatuagem. Tatuagem. E também no Grandes Astros eu peguei também. Ao mesmo tempo, passei no Michael Hanin, que é o Michael Hanin. Eu acho que, enfim. Eu tô muito cansado, gente, então vou pronunciar errado. Peguei na Detective e no Eu Sou Gotham. Oh, ganhei do Julius. Ele falou assim, ah, você fica chorando aí. É, me deu incrível. E eu queria indicar rapidinho. Ó, é da Beta Jaworski. Cara, que absurdo isso. Beta Jaworski. A arte dela é incrível. É, fiquei muito fascinado e conversando com ela. Incrível, incrível. Ela é muito, muito foda. E aí eu peguei, então eu aconselho. Ela fica do lado do Tsu. Gente, hoje eu tive que manter o meu maior autocontrole da minha vida. É. Eu entrei na sala VIP da Comic-Con. Porque, enfim, como eu ia apresentar o painel com o Whiteley, eu deveria conversar com ele na sala VIP. Sim. E fiquei por lá, passei um tempo, comi alguma coisinha, e entre tantas coisas, estava lá o Michael Hanin. Eu me controlei e não pedi autógrafo dele na sala VIP. Foi difícil. Eu não me controlo, não. Foi difícil. Mesa 44, né, do nosso amigo Rafa Pinheiro. Lembra que na Infolip ele estava terminando, não sabia se ia dar tempo? Bêbado. Deu tempo. Não, quer dizer... Deu tempo. Incrível essa história que ele fez ficando um ano e meio no bar e as histórias que aconteceram lá. Incrível. Ah, eu peguei Horror in Duint, Horror de Duint, que é uma adaptação de um conto Lovecraft que eu adoro. Passem na mesa do Felipe Castilho e do Fred Rubin. Eu já li esse quadrinho e posso afirmar categoricamente que, na minha opinião, é muito legal. Muito é bom. Absurdo. Ele consegue traduzir visualmente os horrores do Lovecraft. E eu queria falar de uma iniciativa chamada Rancho do Corvo Dourado. Sabe esse sítio do Pica-Pau Amarelo? Uh-huh. É um futuro pós-apocalíptico do sítio do Pica-Pau Amarelo. Muito louca a ideia. E são vários contos que vários artistas fizeram, enfim, tem uma porrada de conto aqui. É legal pra caramba, eu achei incrível. A Cuca aqui, ó. A Cuca. Fora isso, eu peguei Os Fabulosos, do Roger Cruz, que é uma paródia dos X-Men. Boa. Ainda não li, mas deve ser bem divertido. Legal. Peguei o Kaiju Parade, do Magenta, que é um quadrinho sobre o Japão. Eu peguei o Lila, da Janaína, que é maravilhoso também, tá lá na mesa dela. Olha as cores disso, cara. Lindo, lindo. É maravilhoso. Você sabe que você falou do Magenta e eu queria contar uma história rapidinha. Manda ver. Eu tava lá conversando com o Chavecano do Sou, né? Como eu faço todos os anos, que ele é o Flex Metalo dos quadrinhos. Ele fala assim, agora eu preciso fazer essa... Passar o nanquim aí, ele torce assim, o tríceps dele assim, ó. Aí pá, aí vai assim, faz aquele traço perfeito, porque aquela mão é maravilhosa, pelo amor de Deus. E eu tava lá assim, Sou... Só porque você é lindo, só porque você tem um sorriso perfeito, só porque você é cheiroso, só porque seu cabelo é perfeito, só porque você é um homem do bom mundo da porra, só porque você... Nossa Senhora! Então, é o seguinte, aí eu comecei a dar folhinho lá os originais dele, né? E não me dava. Continue acompanhando. Original do Pelota. Passa lá no cara, meu aí eu vi o original dele que a minha perna ficou bamba. Porque mexe comigo, eu tenho tatuagem desse original. Aí falou, esse original é do Magenta King. Falei, pera aí, fui na mesa do Magenta King. Magenta King, aquele original seu. Ele falou, mano, falei, você tem muito apego? Tirei minha bota, mostrei a tatuagem, sei que eu falei. Ele falou, cara, e eu sou amigo do Magenta, né? Bah. Ele falou, cara, é seu. Eu falei, é meu? É seu? Não, pagado, né? Vou pagar. Ah, tá. Beleza. Voltei lá, falei, cara, ele deixou eu comprar. Porque realmente mexe comigo. E eu tenho aqui um original do seu comprado. E o do Magenta? Não. Magenta? Esse aqui era do Magenta. E aí ele... Ah! Esse ele fez pro Magenta, e aí eu peguei um original A3 do Tsou. E assim, Vini, depois em off eu vou te falar, o preço vai cair pra trás de preço bom. Nossa, mostra mais. Falando nisso, eu também peguei uma arte hoje. Cara, que fantástico. Esse é o Tsou, gente. Esse é o Tsou, esse é um original do Tsou.
Posso falar o preço? Vai, vai. Quanto é um original, da, geralmente, é um A3? Ah, um A3 é 1.000 pila. 1.000 pila? Mano. Fala. Metade disso. R$500. Tá ótimo. Ah, galera, 400 só... 400? É um quadro, basicamente. É um quadro. É um A3. Animal. Você costuma falar preço dessas coisas aqui? Sim, sim. Fica à vontade, então, fica à vontade. 400, é bom pra galera saber. 400, até porque muita gente coleciona arte e assiste o canal. Eu também passei pra pegar uma arte, na verdade, que eu encomendei com o Rod Reis faz uns um mês, eu acho, quando ele abriu a lista. Pô, incrível. Você já viu? Não vi a sua arte. Olha aí, galera. Oh. Motoqueiro Fantasma Cósmico, o Rod Reis, ele já... Meus amigos estão me xingando ali. É, os dois. Cara, o Rod, ele fez as capas de uma capa variante. Caraca. Cara, animal. Eu adoro Motoqueiro Fantasma Cósmico. É muito bom, meu. Eu acho que eu e você, todo mundo não acredita que a gente adora. Eu falo, mano, o Vini mostrou, eu li, eu dei tanta risada, eu amei, cara. Tem um do Cotobuquia lá, uma peça do Cotobuquia que eu vi aqui, do Motoqueiro Fantasma Cósmico. Cara, eu terminei esse vídeo mais feliz do que eu comecei. Eu tava cansado, agora meu ânimo subiu, mano, e a gente tá feliz que a gente conseguiu coisas boas, meu.